sentido, tão sou sozinho. Então eu vou procurar alguém pra conversar, mas tenho de sair do meu doce lar e não quero, não quero meu doce lar e não quero. Olha que encontrei um paper escrito toque, ele veio do vento, então vamos ver o que é. Vou pesquisar e ver se me tira da escuridão, depressão e solidão. Olha aí uma eta, ai, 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 falo vamos lá. Finalmente saí da depressão, da escuridão e da solidão. Finalmente conversar com a Hilda, era tem coração gelado. Eu sempre também fez meu amor. Mor, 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 mor. A sua gostosa parecer safada, sua safada parecer safada, sua safada, sua safada, sua safada. Eu quero te dar meu coração, ele está guardado pra você pra sempre. Todos querem meu coração, mas eu falo não, mas eu falo não. Parece que você está namorado, encontrou alguém, eu acho que minha hora chegou. Hora de me matar, hora de me matar. Dessa vez vai, dessa vez vai, dessa vez vai. A corda está lançada, não tem como voltar atrás. A corda está lançada e não tem como voltar atrás. Espero que entenda, eu te amei. Pensei que gostavas de mim, mas não.